Olá, tudo bem com vocês? Vamos de vídeo de usadinhos da semana? Nesse vídeo eu divido com você tudo que eu usei durante essa semana que passou. Portanto, se você gosta desse tipo de conteúdo, já se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho para receber as notificações, certo? Algumas pessoas andam reclamando que não receberam as notificações e também que tiveram a inscrição retirada. Então, verifica aí, tá, minha gente? Se você realmente tá inscrito aqui, vamos começar para esse vídeo não ficar muito longo. Olha, usei esse aqui, tenho usado bastante esse aqui, ó. Perfume de bebê da Hidramais. Esse hidratantezinho, ele tem um cheirinho mesmo de etacadinho, um cheirinho de bebê mesmo, tá? Eu gosto dele, ele dá uma ensaboada, então eu estou usando ele muito no banho, tá bom? Primeiro que eu usei foi esse aí. Tô fazendo com as mãozinhas, minha gente. Meu tripé deu problema. Aí também, usei bastante esse daqui, olha. Não fiz muitas duplinhas essa semana não, tá, minha gente? Semana foi um pouco tumultuada, a Vaninha passou por uns problemas aí. Problemas todos nós temos, né? Então, não usei muita coisa não. Usei muito isso aqui, olha. O Deleite Delight, essa vaquinha que eu amo. Essa vaquinha aqui, gente, ela é basicamente doce de leite. Se não tiver cuidado, eu coloco assim num copinho e como de colher. Como, minha gente? Pois é. Aí usei basicamente ele, certo? O de leite de light, com a maioria dos perfumes aqui. Que foi? Esse aqui, ó. O Cough Woman. Esse aqui é o Fusion. Eu amo esse cheirinho. Eu praticamente deixei o bichinho esquecidinho. Ele é um cheiro assim frutado, cremosinho, com um leve toquezinho de café. Então combinou, tá, gente? Duplinha, esse aqui. Também usei, olha, gente, esse hidratantezinho aqui, esse Sex Gel da Fitoderm, eu comprei em Recife, tá? Lá foi tão baratinho, minha gente. Aqui na minha cidade eu encontro por 15 reais e lá eu consegui por 10 reais. Foi tão baratinho. Ele é maravilhoso, ele espalha bem, ele é um cheirinho frutado, adocicadinho, tá? Então, eu usei bastante ele. Também usei ele em duplinho com esse aqui, ó. O Diva, o Glamour Diva, esse perfume é maravilhoso, tá? Esse perfume aqui, eu sinto basicamente nele, ele é um cheiro frutado. Ele tem amora, ele tem cereja. Ele é um cheiro amendoado também, também tem amêndoas de fundo, tem patchouli e tem um leve toque talcadinho, que eu não sei explicar que nota é essa, tá? Provavelmente pode ser a íris, pode ser a violeta, né? Mas eu acho que seja a íris, tá? Eu acho que dá esse toquezinho talcadinho. Eu amo esse perfume, perfumão, perfumaço. Também usei esse aqui, ó, Capricho Rock. Capricho Rock. Esse aqui já é um cheiro de patchouli bem evidente. Eu acho esse perfume super sensual. Usei bastante ele. Ele fixa bem. Também usei esse lindinho aqui, olha. Eu sou apaixonada nesse perfume, minha gente. Esse aqui é o Caviar. Esse aqui é o Blue, tá? Da Paris Elysees. Esse perfume aqui, ele vai muito na vibe do Cool Water. Aquele perfume aquático, de pegada aquática, aromática. Ele tem, principalmente assim, na saída dele, ele abre assim, já bem aquático mesmo, bem fresco, herbal. Ele tem uma notinha que é bem característica dos perfumes masculinos, que é a sálvia, tá? A sálvia, ela dá esse cheiro aromático e ao mesmo tempo masculinizado, mas eu adoro. Ele é bem cheirinho de limpeza. Perfeitinho, minha gente. Ele fixa e exala e vale super a pena. Se você tiver a oportunidade, tá, de conhecer, você vai concordar com o Vaninha. Minha gente, tô balançando um pouco aí porque eu não tenho muita prática de fazer assim. Aí também usei esse aqui, o Essencial Exclusive. Esse aqui também é um perfume masculino, bem amadeirada, bem amadeirado. Tabu. Tem um aqui, olha, meu decantezinho. Sendo que esse Tabu, ele já é um perfume, perfumão, perfumaço, ame, odeia, um perfume que chega chegando, um perfume que deixa racha, um perfume que lhe anuncia, tá? Esse perfume aqui é perfume de poucas borrifadas para algumas pessoas, porém eu uso normal, uso 7, 8 borrifadas, matando e morrendo.
Aí, eu usei ele em duplinha com esse aqui. Scent Mix, esse aqui, olha. Grapefruit, não, Vibrant Fruit. Esse aqui é frutadinho. Aí, eu vim, coloquei ele e por cima passei umas borrifadas desse aqui. Ficou perfeitinho, tá? Recebi até elogios com ele. Também, minha gente, usei meu Prelude S Blush. Cheirinho de chocolate branco. Eu sinto, embora eu acho que nas notas não tem. Esse bichinho aqui tá descontinuado. Cheirinho de leite de coco, que eu amo. Também, Nata Brulo, nessa versão aqui. Perfume bem fresco. Fazia esse aqui, olha. Esse daqui, dessa marca Fantasy, ele parece com o Fantasy. Eu desapeguei do meu Fantasy, mas ele é perfeitinho. Notinha frutada e ao mesmo tempo com toque floral, tá? Ele tem lichia de saída, ele tem chocolate, ele tem kiwi e principalmente cupcake, que é aquela notinha que eu amo. Isso aqui, ó, o florata, o que de flores, bem floral mesmo, usei também no banho. E hora do sono, perfeito, minha gente, esse cheirinho é maravilhoso. Ele é a lavanda, porém é uma lavanda adocicadinha. É como se tivesse um toquezinho de baunilha, sério, eu sinto. Ele é perfeitinho. Até a minha filha ama esse cheirinho. Aí usei ele em duplinha com o hidratante dele, que já está assim, já está quase nos finalmente. Já está acabando. Maravilhoso. Coloquei aqui. Outro novo aqui, que é esse aqui, olha. O Química de Humor. Esse aqui já é um perfume bem especiado. Ele tem, acredito que ele tem pimenta de saída. Não vi as notas, mas ele é um perfume bem temperadinho, maravilhoso, tá? Estou amando esse bichinho aqui. Não sei se ele tem canela, eu sinto um toquezinho bem quente nele, tá? Ele tem umas nuances assim, quentinha e temperadinho ao mesmo tempo. Madeiradinho. Bom, minha gente, por último, usei esse aqui, ó, o Chique Retrô, da Eudora. Eu amo essa embalagem aqui, né? Olha, holográfica. Eu amo essa embalagem. Esse aqui já vai muito na vibe do... Se você gosta do Inamorata, eu comprei ele como sendo inspirado no Inamorata. Porém, eu acho ele bem... Vai na mesma vibe, mas não é parecido não, tá bom? Vai na mesma vibe, mas é bem diferente. Tem as suas diferenças. Então, gente, foi isso que eu usei. Olha, dá uma geralzinha aqui. Pouca coisa, né? Mas... Comenta aqui comigo se a gente usou alguma coisa em comum. Espero que vocês tenham gostado. Que vocês tenham um feliz ano novo, né? Não falei com vocês, estava um pouco sumida. Mas é isso. Fiquem todos com Deus. Um beijo. Até o próximo vídeo. Bye, bye.